Abracadabra, simsalabim, bam, bam. We come with the sound. Abracadabra, simsalabim, bam, bam. With the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal salaman. Anymore in position like a fireball. We are the king of levitation. Mysterious symbi or Bakongo nation. Mambo jumbo master invocation. Crystal ball and the flying room. With the demons and ghosts in the hermetic room. And the earth, fire, air, water, five elements. Famoloko, Makumba, Bam, bloody great bang. Babalaba, green bar, supernatural power. Follow us, the suffering will soon be over. The medicine man on a secure disease. Echo, echo, Azarak with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the space. As my full moon party, mages open the gate. In a magic circle, we dance with the beat. Witches and creatures and Moses like this. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal salaman. Abracadabra sim salabim bam bam. Boa noite, meu querido tele internauta. Juntos para mais um programa Truques e Ilusões, na sua edição 392. Sabe lá o que é isso? Para chegar a essa conclusão, nossos técnicos matemáticos fizeram todos os cálculos, consultamos também numerólogos, enfim, e chegamos à conclusão. Estamos no programa de número 392. E daí para frente vamos contando e vamos mencionando. Sabe o que é isso? 392 programas caminhando para o oitavo ano aqui na TV Cinec. Começamos despretensiosamente e hoje estamos não só em São Paulo, no Brasil, mas no mundo. E por isso eu fico muito feliz, porque eu tenho teleinternautas de todos os cantos deste planeta e você é um deles. Você nos acompanha, você nos faz feliz saber que a sua companhia é sempre fiel. E eu fico, então, mais entusiasmado quando eu falo assim: quero que você entre em contato conosco. Por isso a gente coloca à sua disposição as nossas conexões, todas elas têm aí. Bom, eu agora quero apresentar a vocês a convidada desta noite, que não é nada mais, nada menos do que uma membro do programa Truques e Ilusões da equipe, porque ela foi a nossa representante na Itália durante o período que esteve lá. E ela está de retorno, está aqui conosco, e eu vou mostrar para vocês quem é. É a nossa queridíssima colega Cassandra Taylor. E aí, Cassandra? Beleza? É sempre uma... Ah, pegar o microfone aí. Cassandra, tchan, tchan, tchan. Agora valeu. Apareci. Demorou, mas retornei tá aí. Com muita alegria, Carlos. Cassandra, alegria nossa receber você, a equipe toda, e você, esse período que você esteve lá na Itália. Você nos brindou com algumas reportagens e, inclusive, esteve participando do grande evento mágico do mundo, que foi o FISM, lá em Rimini, na Itália. E você mandou uma reportagem muito gostosa que nós dividimos aí em mais de um capítulo, né? E passamos aqui. Cassandra, primeiro, tudo bem com você? Tudo ótimo, Carpes. Foi difícil sair da Itália, viu? Eu imagino. Mas, graças a Deus, estou aqui, né? Você ficou quanto tempo na Itália, Cassandra? Dessa vez, eu estive aqui foi em fevereiro. Acho que quase 9 meses, 10 meses. Sim, mas você viveu na Itália. O período que você viveu lá. Sim, há 27 anos, né? 27 anos na Itália. 27. Eu fui para lá a primeira vez em 89. E agora as coisas estão muito diferentes lá, né? Não é mais como antes. Ficou um pouco diferente, né? Um pouco mais difícil do trabalho, porque você tinha algumas atividades além da mágica.
Sim, eu sou uma esteticista. Esteticista. Assim, trabalho com depilação, massagem, limpeza de pele, né? Antirruga. Esse é o meu trabalho. Você tinha, inclusive, um estabelecimento meu seu. Meu estúdio. Um estúdio lá. Em Monte Cassino Terme. Ah, olha aí, é onde você morava. É, onde eu moro ainda. Assim, ah, você ainda está morando lá. É porque minha residência como italiana, né, que eu tenho dupla cidadania. Cidadania. Cidadania que se fala, olha, se eu falar algumas palavras, às vezes eu troco o italiano pelo português. E misturo um pouquinho. Italiano. Vocês me desculpem. Assim, então... E de um tempo para cá já estava me preparando. Aliás, quando eu estive aqui no programa a primeira vez, essa é a minha segunda vez, né, que eu venho ao Truques e Ilusões, a primeira vez eu citei que eu estava me preparando para me deixar o território italiano, não para sempre, porque eu gosto muito de lá, sabe, Carpes? Eu conheço... A Itália é bela. Ainda mais agora, eu fiz um monte de amigos italiani, tchau a tutti. Fiz um monte de amizades lá. Eu não esperava, porque até o FISME eu não tinha contato com os mágicos italianos. Então ali eu saí com muitas amizades. Inclusive me fizeram propostas até para ir à televisão, mas eu não estando preparada, falei, não, ainda não é o momento. Assim, porque a maioria das pessoas que vão ali, eles normalmente se apresentam números de grandes ilusões. E eu, meus números... São de palco. De palco, mas é no máximo 5 quilos, onde eu posso transportar, tipo, né? Certo. Eu tenho uma rotina pequena e que eu posso viajar e tal. E agora, para esse período novo meu, com a Itália, está sendo difícil de deixar, né? Claro. Mas é assim que houver oportunidade, eu estarei na Itália, talvez em junho, eu preciso voltar. Me convidaram para o São Vicente, é um festival muito grande lá na Itália, que inclusive acho que o Geraldinho ganhou esse festival. O festival lá, alguns anos 70 atrás. 70 e alguma coisa, né? Eu soube da história dele. É nesse local que vai ter esse evento, que é um dos mesmos organizadores do FISME na Itália. Entendi. Que é o Walter Hoff, né? E assim, eles me querem lá, entendeu? Claro. Eu fiz bastante colegas, bastante amigos. E isso é muito importante. E aprendi bastante. Conheci uma mágica mulher, que ela tem um teatro em Roma. Olha só. É próximo onde o Papa vai fazer sempre as férias dele. É onde que eles saem ali. Você conheceu no FISME? Sim. É amizades que eu fiz dentro do FISME. Né? A Leonora. E assim, agora eles estão me dando uma força, entendeu? Lá, assim, para poder me apresentar em termos de televisão. Certo. Porque eu pretendo fazer uma bela figura, como você com diz, certeza. Italiano, uma bela apresentação, porque para ficar legal, né? Para fazer mostrar o meu lado melhor artístico. Sem, né, dúvida. E com acessórios grandes, né? A gente é bom também. Claro que sim. Você tem previsão de voltar à Itália nesse período do segundo semestre ou primeiro semestre ainda? Sim, é junho, então, né? O meu aniversário eu pretendo festejar aqui em São Paulo. Que dia? Dia 19 de maio. E talvez tem sempre um festival, alguma coisa na MSP nesse período. E o ano passado eles me chamaram, a nossa amiga... Cláudia. A Claudinha, aliás, um beijo para a Claudinha. Ela sempre, quando vem aqui, comenta de mim. Linda. Eu também adoro ela. Graciosa. Ela, Cassandra, você pode vir para uma apresentação na MSP? Eu já estava na Europa. Ah, aí eu falei, não tá. Vai dar, Claudinha. Bem que eu gostaria, né? Aí o que acontece? Eu já estive em contato com ela, estou em contato direto com ela. E talvez eu possa fazer a minha apresentação na MSP. Que bom, vai que ser bacana. Que é um bacana. Bom teatro lá, né, Zancopela? Tá lá. Então, mas eu não sei que dia desse mês, o dia 19 de maio vai cair. Sim. Se for numa terça-feira, você vai estar aqui comemorando com a gente. Aí depois você vai comemorar lá com a família. Isso mesmo. Né? Aí o que acontece? E maio é este evento italiano, o São Vicente, mais ou menos isso, como se fala o nome da cidade.
E depois tem muitos eventos, está acontecendo muitos eventos na Europa e principalmente na Itália. Eu não sabia que tinha essa muitas coisas, né? E assim, eu pretendo voltar em junho, porque é calor. E eu não, frio também não é comigo. Nossa, eu já passei um belo período de frio lá, né, em outros anos. E os eventos que eu tenho participado na Itália, eu estou, eu estava sempre com Ronan, do Rio de Janeiro. É um pequeno grande mágico, que ele já morou na Itália. E nós nos vimos no filme. Ele está morando onde agora? Ele está morando em Rimini. Em Rimini? Não, desculpa, Torino. Torino. Mas está fixo lá? Ele foi para lá, Carpes. Ele sempre comenta comigo. Cassandra, eu vim para a Itália para fazer mágica, porque no Brasil eu tenho uma loja de... aliás, ele tem uma rede de lojas, inclusive em Minas, no Rio. Né? Ele vende celulares, coisas eletrônicas. Certo, equipamentos eletrônicos. Equipamentos eletrônicos. E ele me disse, Cassandra, eu vim para cá, porque no Brasil, quando a gente oferece, ou alguém fica sabendo que você é mágico, tipo assim, não, eu sou mágico, né? Aí que as pessoas falam, não, tudo bem, quando tiver o meu aniversário do meu filho, eu te convido. É mais ou menos isso. E na Europa não é assim, entendeu? É uma festa, é um bar, é uma boate, um aniversário, não só para criança. Né? Entendi. Não só para as crianças, mas, em geral, o público italiano aprecia muito a magia. Né? Então... Mas ele, você sabe se ele vai ficar fixo então, lá? Então, aí eu entrei nesse assunto porque nós estávamos falando de temperatura. E ele está reclamando demais, está muito frio. E Torino é mais frio de onde eu moro. Certo. Porque Monte Catino é na Toscana, mas tem uma temperatura bem legal. Mas Torino já assim, fica lá próximo, lá em cima da Itália. Então fica próximo Suíça, França. Certo. É muito frio. Deve estar uns 2, 3 graus abaixo de zero. É, não é fácil, né? Eu aqui, se respirar muito fundo perto de mim, já começo a tremer de frio. Então, não é fácil. Mas, Cassandra, vamos voltar um pouquinho para os seus projetos. Tomar um pouquinho de água. Perfeito. Você vai estar aqui em São Paulo, você está passeando por Ribeirão Preto, não é? Aliás, tem dois colegas, pai e filho, lá em Ribeirão Preto. Depois eu quero que você os visite. São dois com grandes certeza. Marcos. O pai é construtor de equipamentos mágicos, então você vai gostar de conhecê-los. Muito bem. Agora, a sua ideia é se fixar em São Paulo ou lá em Ribeirão Preto? Então, onde eu moro não é exatamente Ribeirão Preto, é Cravinhos. Ah, é uma Cravinhos. Cidade ainda muito mais antiga que Ribeirão, que Ribeirão Preto. Mas é bem ali do lado. Isso, é 10 quilômetros. É, pertinho. E ali é a casa dos meus avós. Ah, e como entendi. Meus avós faleceram, agora é a casa da minha família. Da sua família. Né, da minha mãe. E ali eu pretendo montar o meu estúdio, inclusive o estúdio anexo do Truques e Ilusões. Eu já estou estudando perfeito. Algo, né, para as gravações. E ficarei um pouco em Cravinhos e São Paulo. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro também você está querendo se fixar. Não, fixa. Cariocas. Preste atenção que a Cassandra vai passar por aí. Não, porque Carpes, eu sou igual uma cigana. Eu não paro em lugar nenhum. Meu pai já está revoltado, louco comigo. Ah, você está trazendo um monte de coisa para Ribeirão Preto e depois você não vai acabar ficando aqui. Fico, porque eu tenho interesse de estudar, praticar outras coisas e fazer contatos, né, com o pessoal de lá, mágico também. E a cidade é uma delícia, entendeu? Próximo tem um parque belíssimo e eu sou muito esportiva. Eu gosto perfeito. Muito de bicicleta, correr, malhar e tal. E tem um parque ecológico muito próximo da minha casa, que é novo. Né? Então, pretendo morar lá, mas estarei sempre aqui em São Paulo. E não tendo mais esse vínculo com a Itália, meu apartamento lá, depois de 16 anos eu deixei meu apartamento, né? Eu vi você desmontando. Eu chorei tudo na hora de sair do apartamento. Porque foram muitos, muitos momentos bons. Mas momentos ruins também faz parte, né? Sim, claro. Mas poucos. Então,
Foi bem legal, assim, essa trajetória minha nesse apartamento na Itália. E agora eu pretendo ficar mais aqui no Brasil mesmo. Certo. Que a situação da Europa não está legal. Um conselho para quem gostaria de viajar. A Europa não está legal nesse momento. Aliás, eu tive em Nova York também, né? Isso aí, Estados Unidos. Falar sobre isso agora. Para fazer as gravações lá do Houdini. E assim, uma crise terrível, até nos supermercados, porque o pessoal que eu conheço em Nova York vivem lá o tempo que eu vivo na Europa. Você conheceu, esteve em contato com brasileiros lá nos Estados Unidos. Sim. Pessoas que já moram lá há bastante tempo. E aí, Cassandra, isso daqui é totalmente diferente, a crise, aí você entra no supermercado, as pessoas não compram, não estão, sabe, não está legal. Bem, o mundo está em crise. Totalmente, não é? Então, bem crise por crise, do que no Brasil, mas eu prefiro ainda estar aqui, pelo menos estou próximo à minha família, né, os meus amigos. Tá certo. Próximo ao programa Truques e Ilusões, vou poder visitar sempre. Exatamente. Entendeu? Agora, este ano, a partir da metade do ano, ficarei sim, voltarei à Itália, mas por 2-3 meses. Entendi. Né, fico pouco tempo, o período mesmo de calor, porque eu moro próximo da praia. Certo. Aí eu é menos sofrido, assim, não é nada sofrido, né? Gostoso você curtir a praia. Eu estou 20 minutos da praia. Beleza. Né? Então, vai voltar para ficar um período de 2-3 meses lá e vai continuar representando Truques e Ilusões até que você apresente um amigo mágico que possa nos representar fixamente na Itália. E você vem e continua se preparando para o seu quadro. Como então, é o nome do seu quadro? Vamos ver se você... Magicando com Cassandra. É isso? É isso? Não, porque é Magicando com Cassandra por aí. Ah. Só que quando eu coloquei a vinheta para os meus amigos italianos verem a vinheta, né, porque eu gravei pelo celular, eles não conseguiram decifrar o que é por aí, né? Então, Cassandra, é Magicando com Cassandra. Eles ficaram falando no meu ouvido, sabe? Certo. Magicando com Cassandra, isso é ótimo, né? Então, independente se eu estarei ou não na Europa, Carpes, eu pretendo. Claro. De repente, eu passo por Aparecida, vou lá no Herman. Isso! Irei a Santos, nos locais onde tem apresentações mágicas, e eu gosto de estar, né? Sempre. Perfeito. E farei, sempre que eu puder, fazer, tirar, né, algo que podemos apresentar aqui no Truques e Ilusões. Carregando sempre o seu crachá e a sua credencial de representante, olha aí. Hoje não veio, só veio a minha carteirinha. Só veio a carteirinha. Eu fiquei com inveja do Zancopé, porque ele está com o crachá dele e eu não trouxe o meu. Mas não fala. Nós temos mais um outro elemento da equipe que ainda está sem o crachá. Ah, é? Mas logo, logo, o Tom Micado vai estar com o crachá também. O Tom Micado, né? Isso aí. Muito bem. Cassandra, eu gostaria que você dissesse um pouquinho da sua estada lá em Nova York, porque você foi para, inclusive, participar de um evento brasileiro, não é? E você mandou uma matéria que nós apresentamos na semana passada. Semana passada, foi. O que você achou dos mágicos e do movimento mágico em Nova York? E o que mais você chegou a conhecer nos Estados Unidos? Carpes, eu estive em Nova York há 3 anos atrás. Eu estava afastada do mundo mágico há mais de 20 anos. Isso, na primeira entrevista, eu não comentei sobre isso. E quando eu estive em Nova York, porque no período em que eu iniciei na arte mágica, muitas coisas vinham, acessórios vinham, ou era da Alemanha, ou era de Nova York, muita gente trazia algumas coisas. E tal. Aí eu, estando com a minha amiga, passeando por Nova York, em Manhattan, aí eu vi um teatro lindo, mágico. Aí me... Deu aquele estalo. O estralo, a magia entrou dentro de mim, aí eu comecei a perguntar para minha amiga se ela conhecia algum lugar, loja de mágicos, loja de mágicas em Nova York. Ela não sabia me informar. Quando eu voltei para a Itália, aí eu comecei a procurar todo um site e comecei a comprar mais acessórios. Eu fiquei afastada 20 anos,
do mundo mágico, mas não deixei de fazer mágica. Então, estava com poucos contatos e tal. Aí, agora eu tive essa oportunidade de voltar a New York, a Nova York. E fui diretamente querendo achar o tal do túmulo do Rodini. E certo. Foi muito engraçado aquilo, porque ficava no Queens, no bairro do Queens, onde fica o Mississippi, é um cemitério onde ele está, né? Que muitos de vocês acho que viram o documentário que eu fiz. Para quem não viu, pode ir lá diretamente no meu canal, Cassandra Mágica, e vocês vão ver lá. Rodini, eu postei, inclusive, hoje, outra vez, porque acabou, né, a série que teve do Rodini. Eu não acompanhei, só vi um capítulo. E tal. Aí fui para Nova York. Só que minha amiga me falou, é aqui no Queens. Tudo bem, pensei que fosse próximo. Aí eu pedi um taxista para me levar até o cemitério. E mas foi, era muito longe, Carpes. Muito longe. Eu fiquei desesperada. Falei, gente, onde eu tô? E era assim, uma imensidão de só cemitérios. Aí eu falei, não, eu tenho que fazer uma reportagem um pouco cômica, porque realmente foi cômico a minha situação. Porque eu me encontrei num lugar totalmente deserto. E quando eu consegui falar com algumas pessoas, eram três romênios da Romania, né? E aí eles me indicaram, não, fica do outro lado. Pelo GPS não me dava, aí me deu do outro lado. Eu com o taxista demos a volta e tal. E chamou o portão, que foi totalmente reformado, o outro lado do cemitério. Aí fui lá em cima do túmulo e fiz aquela reportagem no museu. Também. Exatamente. O Museu de Rodini, que todos aqueles acessórios eram dele, né? Muito bacana lá. E não tive muito contato com os mágicos ingleses, a não ser uma senhorinha americanos. Que eu conheci dentro do Central Park, que eu ia correr lá todos os dias. E, de repente, me deparei com essa senhora. Achei assim, o máximo, entendeu? Porque era uma senhora, ela estava todo ao mágico clássico, fazendo mágicas, crianças e turistas paravam. É muito bacana. Você chegou a filmar isso, a fotografar? Então, só fotografei, não filmei. Sei. Quando eu voltei outro dia para tentar filmar, conversar com ela, não estava mais ali, certo. No local. E, então, eu fiz algumas coisas assim, dentro das lojas do Abracadabra, né? Mas foi muito bom. Agora, eu pretendo voltar lá ainda também. Não a Nova York, mas nos Estados Unidos. Talvez a Miami, que eu tenho amigos. E meu sonho, como é o sonho de todos os mágicos, é conhecer Las Vegas. Então, com certeza, pode ser que eu... Podendo fazer isso, deve. Não, é que eu não tenho nenhum contato ali em Las Vegas, mas pretendo. Vamos ver o que o futuro me oferece, né? Tá certo. Porque já não tendo um vínculo com a Itália, eu posso viajar outros países fora da Europa. E talvez o FISME de 2018, né? Mas é na Coreia. Exato. É lá na Coreia, lá em cima. E alguns amigos meus já compraram até o... Já fizeram as inscrições. As inscrições para poder ir. Mas aí eu estou pensando, aí eu vou ver mais para frente, quem sabe. Porque é demais, né, Carpes? Valeu. Aliás, falando em FISME. Dá licença, vou abrir aqui. Claro. Eu te prometi. Foi verdade. Eu te prometi, agora eu trouxe. Opa, quero ver aqui. Olha. Agora, eu não sei se é esse número seu, e trouxe o do Sidney também, Sidney, para o Zancopé, não, porque ele estava lá junto comigo. Eu vou abrir aqui. Eu não sei se é esse o seu número ou é esse outro aqui. Né? Vamos ver. Mas então, o FISME eu perdi assim 60%, né, do evento, porque eu, quando eu estava dormindo, ele estava, Zancopé estava viajando, estava conhecendo lá a cidade, né? Deixa eu abrir aqui. Essa é a camiseta, não sei se dá para aproximar aqui, por favor. Não, dá, vamos levantar um pouquinho mais aqui, deu? Ótimo. Acho que essa daí vai ficar legal para fazer, porque tem uma grande... Bacana. E uma pequena. Tá ótimo. Aí eu trouxe
pro Mikado. Olha lá, o Mikado, olha aí, pegou uma pulseirinha. Pulseira? Para as meninas também. Aliás, elas, como se chama? Andréia. Andréia. O seu nome na Itália é nome masculino, sabia? Ela Andréia. Sabe. Andréia. Diferente, né? Mas é um lindo nome. Olha, essa pulseirinha é sua olha também, lá, ó, do FISME. Vou mostrar aqui a pulseirinha do FISME. Bacana. E... gostou? Olha aí, já está usando. O Mikado já está usando. Caiu. Joia, olha aqui. Você colocar suas chaves. É, perfeito. O FISME passou, né? Mas vai ficar, exato, na recordação. Ficou as lembranças do FISME, né? Cassandra, muito obrigado, né? Fico feliz aí pela lembrança. Eu tinha pedido mesmo. Foi com todo prazer, Carlos. Eu sei disso, foi de coração mesmo. E vai ser bacana. Bom, Cassandra, dito tudo isso, a gente lucidou que você vai ficar um período com a gente aqui. É claro que você não vai estar toda terça-feira, mas sempre que estiver em São Paulo, você vai vir para cá para a gente bater um papo, você trazer alguma coisa. E por onde você passar, vai registrando, porque nós vamos ter aí Magicando com Cassandra. Magicando com Cassandra. E agora que eu estou mais aqui no Brasil, eu vou estudar direitinho, que eu estou escrevendo a minha biografia. Bacana. Assim, eu estou escrevendo mais ou menos. Eu estou procurando um escritor. Certo. Que escrever mesmo, eu escrevo assim mais ou menos, né? Quem sabe aparece um escritor, você que se tiver interessado a uma história de uma ilusionista mágica, uma transmágica, uma mulher trans. Exatamente. A minha história é muito, muito curiosa. Bacana, você já contou ela aqui. Isso, a primeira vez. Aliás, nós não entramos em detalhes, né? É porque também já temos a reportagem, a minha primeira vinda aqui no Truques e Ilusões, e lá está a minha história, a minha pequena história. Que é muito interessante a minha história. Exatamente. E pretendo colocar isso em livro, no livro, né? Perfeito. Vamos ver. Cassandra, eu quero convidar você. Sidney, como é que nós estamos aí? Temos algumas mensagens? Tem, sim, cara. Então vamos lá. Tem algumas mensagens aqui. E logo em seguida, aqui coladinho no Piri, veio uma mensagem lá da Leymar, que a gente já está habituado a receber. Vem lá de Funchal, lá da Ilha da Madeira. Não pode faltar essa mensagem. Não pode faltar, está sempre aqui conosco. É o Rui Texas. Ele manda aqui, ó, amigos internautas, como sempre digo... O programa Truques e Ilusões de Carpes na TV Cinec é imperdível. Hoje, mais que nunca, devido ao quadro apresentado pelo fabuloso Oscar Zancopé, Por Dentro da Mágica. Desta feita, minha mensagem será curta. A mágica é uma dádiva. Transforma qualquer momento em único e inesquecível. Mágico cordialmente, Rui Texas. Mas grande ele manda Rui. Também, ele manda logo em seguida aqui uma outra, em que comenta do dia 19 de maio aí que a gente estava falando. Atenção, Carpes, o dia 19 de maio de 2016 é numa quinta-feira, opa, sempre em cima do acontecimento. Olha aí, tá sempre na marcação. Bacana, obrigado pela dica aí, porque a gente já pode programar aqui com a Cassandra a vinda dela no programa. Bom. É isso aí, Sidney. É isso aí, por enquanto é isso. Perfeito. Bem, e agora, momento de mágica aqui nos estúdios da TV Cinec. E é ela que vai nos brindar com alguns dos seus números. Eu chamo para vocês a querida Cassandra Taylor. É com você, Cassandra. Quando você... Não, eu vou passando e você me dá um toque e eu paro, tá bom? Essa daqui? Tem certeza? Certeza. Vai, essa daqui. Ok. Vamos colocar ela de volta.
você continua aqui, vermelha, todas vermelhas. E uma só trilha, ok? Vou passando outra vez para você. Qual? Aqui, essa ou esta? É, tem certeza que quer trocar? Não, essa mesmo, essa daqui, né? Então, aqui. A carta 3 de paus. Vamos colocar aqui outra vez. Ok, aqui. Fazer aqui um pouquinho. Ok. Última vez. Um, dois. Essa daqui. Ok, 3 de paus. Tudo bem, vamos mudar agora. Agora tudo ok. Ele é meu ajudante de palco. Uma corda rosa que tem a ver comigo. Rosa, ok? Corda rosa. Ok, ó. Duas cordas. Ok? Isto. Pega a corda, vamos amarrar. Ok. Espera um pouquinho, gente. Aqui, ó. É isso aí, Cassandra. Cassandra se apresentou no programa Truques e Ilusões, apresentando seus números, alguns números do seu repertório. A Cassandra tem muito mais coisa e ela vai trazendo à medida que ela for visitando o nosso programa. Combinado, Cassandra? Com certeza, Carpes. O meu forte é número de palco, né? Isso aí. Aqui eu trouxe hoje uma mágica close-up e a corda também esse. A corda é fantástica para o palco também. É verdade. Brindando o Truques e Ilusões com mágica. Isso mesmo, Cassandra. Muito bem, e aí, legal, olha, estou com o Sidney e a Cassandra aqui. Como é que estão aí os nossos recados? Pois é, estamos pegando os recadinhos aqui. Pois e é. Hoje aliás, choveu. Quero agradecer, viu? Quero agradecer porque realmente hoje me atenderam. Aqui está chovendo recado, não é pois isso? Pois é, eu estava dizendo isso, está chovendo recado hoje. Bom, o Mágico Rodrigues, lá de Montes Claros, em Minas Gerais. Ô, Rodrigues, bacana. Ele manda um pensamento bacana. A mágica não consiste em truques ou tapeações, e sim na arte de fazer parecer possível o que a razão mostra ser impossível. Perfeito. Parabéns a todos os mágicos que estão curtindo o Truques e Ilusões. Bacana, obrigado. Aqui duas mensagenzinhas do Valmir Oliveira, amigo da Cassandra aqui de São Paulo. Essa Cassandra é simplesmente demais, além de linda, simpática e a primeira trans mágica do mundo. Beijos, Cassandra, e parabéns pelo seu trabalho. Olha aí, Cassandra. E ela manda outra, ele manda outra. Essa Cassandra é demais e uma verdadeira estrela. Carpes, você também está de parabéns. Obrigado. Obrigada, Valmir. Bacana, Valmir. Vamos em frente. O Beto, vamos ver, o Beto de Santa Luzia, Minas Gerais. Beto, bacana, Santa Luzia, Minas Gerais, olha que bom. Olá, meu camarada Carpes, tudo bem? Aqui tudo tranquilo, estamos ligados aqui, eu e família. Bacana. Queria parabenizar o programa, ótima matéria dos pombos. E parabéns a Cassandra. Boa noite e até. Obrigado, hein? E agora, a última mensagem aqui que a gente recebeu, por enquanto, foi a do Herman, o mágico do Brasil. Grande Herman. Lá de Aparecida. Olá, amigos e internautas de Truques e Ilusões. Que bom começar o ano vendo esse programa que está encantando o mundo hoje com um brilho especial de Cassandra Taylor. E o imperdível Por Dentro da Mágica do Oscar. Vale lembrar a ela que entre Rio e São Paulo fica Aparecida.
Espero que venha apreciar meu trabalho, assim como os amigos Carpes, Sidney, Oscar e companhia. Feliz 2016, fiquem todos com Deus e a bênção de Nossa Senhora Aparecida. Abraços do mágico Herman, o mágico do Brasil. Obrigado, Herman. Com certeza, aparecerei. Eu vou aparecer aí em Aparecida. Eu tô sempre na Dutra. Isso aí. Então, tá. Né, vou lá fazer uma reportagem com claro, ele. Claro, olha aí, presta atenção, Herman. É o trabalho dele. Um beijo, bacana. Tá? E o Obrigada. Herman que é da casa também, né? Olha aí, Herman, tá vendo? Você que reclama que a gente não lê suas mensagens, não te dá atenção, vai ter uma matéria sobre você, hein? Ó, que chique. Bacana, olha aqui. E tantas mensagens, está até acabando a bateria aqui. Pois é, acabou de aparecer pois a mensagem, está acabando a bateria. Pois é. Bem, minha gente, eu fico muito feliz, muito obrigado por todos esses recados, está entrando aqui ainda, nós vamos recarregar isso para não perder. Mas eu quero agora... Volta o Oscar Zancopé. Ele está chegando aqui porque ele foi... Ele faz parte da equipe, então a gente está sempre se movimentando, né? O Sidney vai para um canto, o Oscar vai para o outro, o Mikado está ali, então... A gente se movimenta muito aqui para poder fazer o programa chegar para você ao seu gosto. Exatamente. Não é? Então, você vai para Paraíba. Representa. Se Deus quiser. Olha aí, eu quero falar com o pessoal de Paraíba, de João Pessoa, o pessoal da Paraíba. Um beijão pro pessoal da Paraíba. Isso aí. Eu tô com vários amigos lá também. Pois é, dessa vez você não vai poder ir, né? Não, mas eu gostaria. Mas quem sabe no próximo ano. Na quinta edição você vai. MágicoOscarZancopé.blogspot.com. Você já visitou? Eu já. Já? E, aliás, ele deveria colocar também como maquiagem de palco, porque muitos mágicos entram com aquela cara lavada. E não está bem, não, porque o artista tem de, né? Uma leve maquiagem na televisão, por exemplo. Né? A gente não entra sem estar um make-up. É isso aí. Às vezes os homens sentem esse preconceito. Ah, vou colocar maquiagem. Mas não pode. Você é um artista. Colocar um... né? Se você é um palhaço, você vai usar uma maquiagem de palhaço. Claro. Se você é um mágico, depende da sua situação no palco, você usa um make-up, né? Exatamente. Porque um brilho nos lábios, um blush para ficar mais coradinho. E as luzes, tudo ajuda, né? Com certeza. O artista tem... Aí, uma sugestão, Oscar. É, vamos e também, estudando. Quem sabe, falar sobre isso. Eu sou maquiadora, esteticista, então eu tenho de falar sobre Perfeito. Isso. Certíssimo. Isso aí, muito é certo, muito boa sugestão. Cassandra, você já ouviu falar em Lance Burton? Como? Lance Burton? Não, nunca ouvi falar. Não? Você já ouviu falar? Eu conheço como Lance Burton. Lance Burton. É, a pronúncia Conhece? É cada um... Já. Você já ouviu falar muito? Sim, não bastante. É? O que, é que você acha dele? Acha o quê? Não, acha nada. Acha o quê? Acha? É um bom mágico ou não? Ué, lógico que sim. É? Campeão. Então, Lance. Ah, tá, tudo bem. Não, eu conheci com outra pronúncia, eu sei. Ah, então. Como não? Ele como é era mágico? A pronúncia que você conhecia? Hã? Como é a pronúncia? Italiano. Lance Burton. Burton. Burton, porque é um nome um pouco francês. Ele é fantástico, a minha inspiração, como a maioria dos mágicos dos anos 80, foi a inspiração dele, né? Então, eu convido vocês a assistir Mama um pequeno minha. Vídeo é dele. Belíssimo. Tudo bem aí, Sidney? Manda ver. E é esse bolo que está aqui na minha frente, olha, de coco e anis. Sabe lá o que é isso? É muito saboroso. Está aí. Para homenagear os nossos visitantes da semana. Não quero fazer isso sozinho. Eu quero convidar aqui a Cassandra, o Oscar, o Tom Mikado, o Sidney, assim que ele aqui pegar. Estou. Isso aí, chega aí, Oscar. E nós vamos juntos comemorar os aniversariantes da semana. E hoje, com muita alegria, alguns mágicos que já falaram conosco. Por exemplo, Albacan, no domingo, dia 10... Andrea Friedman, da Flórida, lá nos Estados Unidos. Quase que você chegou lá, hein? Eu estive lá dois anos atrás. Ah, então, olha aí, bacana. Feliz aniversário para você, tudo de bom. Tim Mannix, ele é de Fresno, nos Estados Unidos. Um grande abraço. E, finalmente, Goldman, de Pistoia. Aonde? Do lado da minha casa. Olha Pistoia, aí, jura? Tá vendo? Que legal. Se você não conhece, procura. É, porque Monticatina é província de Pistoia. Província. Então eu tô 10 minutos. São de vizinhos. Pistoia, sim. Olha aí, procura por ele lá na Itália. Bem, a esses
queridos mágicos, nós oferecemos esse bolo diferente. Depois nós vamos provar para ver se está bom. Cheiroso, né? Está. Tá gostoso. Esse coco aqui está me encantando. Está me dando água na boca. Verdade. Cassandra, muito obrigado pela presença, pela visita. E você sabe que está convocada como membro da equipe e está sempre aqui. Obrigada, okay? Carpes. Obrigado, Sidney. Obrigado, Mikado. Obrigado, Oscar Zancopé. Como sempre, com muito prazer. E na próxima semana, mais um programa. Embora amanhã temos um encontro na nossa reprise. Tenham todos uma boa noite e até a próxima terça-feira, se Deus Tchau. Assim nos permitir. Boa noite. Boa cera. Everybody sing oh, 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 where is sound? Oh, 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 Salaman. Oh, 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 where is sound? Oh, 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 Salaman. No matter how hard you try, baby, you're gonna lose it, and we don't mean maybe. I still some magical pills, I strap it in yours, and it's more than real. Hey guys, you won't be the last game, so when now you're part of us. Our charms and mythical vibes is always righteous, always righteous. Abracadabra way. Abracadabra way, with the seal Solomon. Abracadabra, sing Salabim, bam, bam.